Fala galera, estou aqui para trazer então as novidades da atualização surpresa que veio assim do nada, eu não estava esperando. Não sei se vocês já sabiam de alguma novidade, eu não sabia de nada, galera. Sério, na boa, isso aqui me pegou de surpresa mesmo. Hoje no dia então 27 de agosto, saiu agora de manhã mesmo a atualização, já estou aqui gravando em primeira mão para vocês. E bom, já tá aqui então os nossos Nasuto Ceratops, que no caso, né, é o dinossauro novo que saiu nessa atualização gratuita. Então você não precisa pagar nada, não é DLC nada, é gratuito. É só você abrir aí, atualizar e já era, galera. Já era, vai estar aí com vocês. Bom, então aqui para nossa novidade, eu coloquei todas as skins que ele tem. Tá em ordem aqui, são 6 skins, contando aqui com a padrão, né, no caso. E eu também coloquei alguns dinossauros que a gente vai utilizar para testar as animações e o combate também, principalmente. Bom, temos aqui o Troodon, vamos ver se ele vai, assim como alguns outros dinossauros, se ele vai interagir com ele ou não, né, por ser um dinossauro de pequeno porte. Temos aí o Velociraptor, o Metrocantossauro e o Giganotossauro também. Vamos lá então, vamos começar com a primeira skin aqui sem enrolação, vamos lá, assim a gente já vê também o quanto de dano ele dá e também o social deles e outras coisinhas a mais. Bom, aqui está saindo então o nosso Nasuto Ceratops com a skin padrão, como eu disse, está em ordem, olha só que belíssimo, muito lindo, é a primeira vez que eu estou aqui vendo junto com vocês, sério, eu mesmo achei da hora, galera, da hora. Ele tá solitário aqui, coitadinho. Ele tá indo ali beber água. Vamos ver a animação dele beber água. Provavelmente deve ser igual aos outros ceratopsídeos, acredito eu. Vamos ver aqui. E aí, ele parece meio pequeno. De fato, nas outros ceratops ele não é tão grande assim. Aqui vocês podem ver o tamanho dele e também a quantidade de grupo social que ele suporta. Ele suporta até 10. Olha só. Tá cheirando a água. Ó, que interessante, galera. Uma cheiradinha. Aqui ele suporta também 25 de população ideal. Ó, a altura dele 1,5 metros e tudo mais. Muito legal, galera. Sério mesmo. Ele tem aqui de ataque 42 e de defesa 24. Nós podemos ver até em relação a algum carnívoro aqui. Aqui, ó, por exemplo, 49. Aqui 60 e 16. Ele já teria uma dificuldade lutando contra o Velociraptor já. Ó. Interessante, né? Olha aqui, ó. 42 e 24. E aqui o Velociraptor é 60 e 16. Aqui o Metrocantossauro é 77 e 20. Ele já teria uma dificuldade mesmo com o Velociraptor. Vamos liberar a próxima aqui. Já vou colocar em ordem, então. Liberar todas aqui em sequência. Vamos ver. Olha aqui a primeira skin, então, de fato, customizada. Olha só que legal. Um verdinho em cima. Eu não curto tanto verdinho, mas essa aqui até ficou bacana nele, junto com esse laranja e amarelado aqui atrás, como vocês podem ver um pouquinho aqui. Não dá pra ver direito, mas tem um amarelado ali, galera. Bem interessante, ó. Então, verde com branco, da hora. Aqui vai sair agora o próximo Nasuto Ceratops, enquanto o outro não sai aqui, ó, vai dar na busanfa dele. Ih, opa! Empurrou, galera, empurrou o outro. Meio paciente o menino. Pera aí, vamos escutar o grito. Ó, bem interessante o grito, galera. Bem legal. Meio calminho, né? E esse aqui já é uma cor mais azulada e verde. É um tipo um esmeralda, assim, esverdeado. Azul. Bem interessante, galera. Gostei dessa aqui. Depois nos comentários, deixe aí qual que você curtiu mais, tá bom? Assim a gente pode conversar e trocar ideias também. Mas estão se juntando ali os outros Nasutos. Aqui nós temos uma skin totalmente albina. Muito legal. Tem um alaranjado aqui na cabeça. Olha só. Esse aqui é brancão mesmo. Temos mais um? Temos mais um. Vamos ver aqui. Já vai sair daqui a pouquinho. E ó. Tá saindo da jaula o monstro! Olha, esse aqui é interessante até. É tipo um avermelhado com marrom. Interessante. Mas eu não curti tanto assim. Eu achei mais ou menos. Mas confesso que é interessante mesmo. Bom, agora vamos liberar o último Nasuto Ceratops. A última variação de skin. Saindo aqui então. Já dá pra ver que é um avermelhado com um verde. Nossa, isso aqui... Me desculpe, galera. Isso aqui eu não curti tanto. Nossa, que esquisitinho, galera. Coitado. É um verde junto com o vermelho. Eita, nossa.
Bom, das que eu mais curti, eu diria que é esse aqui, né? Esse meio azulzinho. O branco também é bem legalzinho. Até a skin padrão dele não é feia, galera. Uma coisa horrível. É legal também, é meio que o marrom com o cinza. É interessante. Lá vai o Trollão agora. Corre, Trollão. Corre. Vai morder as pernas lá. Ele tá bem na manha, tá bem quieto. Acho que tá faltando mais Trollões pra ele. Ele tá descendo aqui tranquilo. Talvez ele até morda ali a perna desses aqui, ou não também. Pode ser que ele não interaja, tem isso, galera. Tem isso também. Então, tipo, ele só vai passar reto, ficar em volta aqui, mas ele não vai morder nem nada. Como ele faz com os outros. Pelo menos a maioria, né, no caso. Bom, vamos liberar então o Velociraptor. Eu espero que ele não lute com o Trollão. Acredito que não. O Trollão aqui de boaça. Qualquer coisa eu prendo o Velociraptor, né, tem isso também. Tá, mas eu acho que o Velociraptor também não vai interagir com os Nasutos Ceratops. Mas vamos ver, né, de repente ele interage. Ó, passou ali no meio o Trollão. Tá de boaça, nem quer nada com nada mesmo, tá nadando aqui o Trollão. Tá nem aí o menino. Agora com os dinossauros de médio porte a gente já vai ver algumas batalhas, que já vai ficar bem mais interessante. Ih, rapaz, agora a treta. E agora a treta. Vamos ver. Se aproximaram um do outro. Ameaçou. O outro ameaçou também. Vai atacar? Ih. Só ficou na ameaça, galera. Só ficou na ameaça. Não vai ter batalha. Agora com o Metracantossauro, provavelmente a gente vai ter alguma coisa. Certamente que sim. Nasuto Ceratops vai voltar pra tremer o menino. Ou não, né? Será que vai ser eliminado? Mordeu aí, tomou uma mordida. A cabeçada provavelmente vai ser parecida com os outros Ceratopsídeos. Não, até que foi diferente, galera. Vocês viram? Ele meio que foi que nem um touro assim de frente. Ó, interessante, galera. O golpe dele tá bem diferente dos outros Ceratopsídeos. Muito legal. Vamos ficar olhando mais? Vamos ver. Aqui, enquanto isso, Trollão e Velociraptor estão lá se encarando. Ih, foi eliminado agora. Vamos ver como é que vai ser. Será que vai ser a mesma animação? Ou ele simplesmente vai cair? É, simplesmente ele tombou. Cara, caiu duro, velho. Caiu duraço. Bom, aqui o nosso querido Trollão foi eliminado, mas o Velo e o Trollão a gente já presenciou que eles não interagem com os Nasutos Ceratops. Só o Velociraptor ele chega ali e dá ameaçadinha, mas não acontece nada. Mas o legal desta atualização, que ela só veio na real, é só o dinossauro novo a atualização, galera. É só isso. Que é, no caso, o Nasuto, né? O interessante é que ele tem, sim, algumas animações diferentes dos outros Ceratopsídeos. Uma coisa bem legal, né? Eu acho que eles até já falaram que iam começar a atualizar essas coisas, tipo, diferenciar um dinossauro do outro. Eu tinha lido uma coisa a respeito disso, não vou confirmar 100%, porque eu não lembro, faz um tempinho já que eu li. Nossa, tomou uma mordida feroz do Giga. Vamos ver. Eu quero ver ele eliminar alguns dos carnívoros, pelo menos. Tomou mais uma. Caraca, não teve nem chance de defesa. Não teve nem chance de defesa. Isso que ele tá 100%. Nossa. Vocês viram, né, galera? Então o Nasuto... O Nasuto, ele já não consegue derrotar um dinossauro de grande porte. Ele não consegue nem atacar o dinossauro, velho. Mas de médio porte até que dá uma luta bem parelha. Pelo que a gente viu aqui, né? Contra o Metracantossauro. Mais uma luta de Metracantossauros versus Nasuto Ceratops. Já tomou duas mordidas seguidas. Que é isso, velho? Que é isso? Ele deu duas mordidas seguidas aqui no Nasuto, velho. Vocês viram isso? Tá com 49 versus 30. Vamos ver. Ih, rapaz. É agora. É agora. Mais uma cabeçada. Deixou com 26%. Enquanto isso aqui tá com 30% no Nasuto. Botou pra correr. Botou pra correr, velho. Botou pra correr, pelo menos. Aí, ó. Tamo vendo a treta já. Tá recuperando ali, tá com 29. Opa, já temos alguns dados. Nasuto ele termina bem rápido, pelo que eu presenciei. Interessante, galera. Interessante. Uma hora depois. Eu acho que dessa vez o Nasuto vai conseguir eliminar o Metracantossauro. Ele tá com 33. Enquanto isso, o Nasuto recém tomou a primeira mordida. Tá com 52. Tomou. 11. Ih, rapá. Ih, rapá, é agora. É agora. Será que ele vai botar o Metracantossauro pra correr ou será que vai eliminar ele direto?
Eu acho que vai eliminar ele direto. Vamos ver. Aí, ó. Nossa, deu a cabeçada. É agora, galera. É agora. E... foi. Nossa! Vocês viram? Caraca, deu a cabeça. O cara deu uma cambalhota pra trás. Caraca, uma nova animação muito épica. Então, quando ele finaliza, ele simplesmente dá uma cabeçada e manda a 2 km o Metrocantossauro, no caso. Muito interessante, velho. Antes de finalizar, dá uma olhada aqui, ó, mais uma vez. Ele dando uma cabeçada, olha só. Olha só. Vai chegar aí. Toma. Deu bem na cara do Metrocantossauro, velho. Caraca, mandou ele lá longe. Aqui tá uma treta loucona, porque eu aumentei o número de Nasutoceratops e de Metrocantossauros. Então tá uma galera tretando aqui, ó. Tá sinistra a coisa. 48%. Temos até um Alossauro no meio da galera aqui, olha só. Ih, ele vai querer treta também. Mas o Alossauro já é um dinossauro um pouco maior do que médio porte, então acaba sendo mais difícil dos Nasutos vencerem. Olha só, eu acho que a gente vai ver mais um. Mais um aqui, ó. Vamos lá, vamos olhar. Certo? Ó, deu uma na cabeça, 20%. Caraca! Já deixou com 20. Acho que vai dar mais uma, vamos ver. E aí, qual é que é? Vai acertar? Deu uma mordida. 43. Mas o Metri tá com 20, velho. Esse aqui já era. Esse Metri aqui... já era mesmo. Vamos ver a cabeçada de novo. Vamos ver outro ângulo. Daqui agora. E aí, foi? Nossa! Aqui atrás, mais uma ainda. Ó. Mais uma aqui, de brinde. De brinde aí pra vocês, galera. Vamos ver. Ó. Nossa! Caraca, elas são violentas, né? Tá louco. E aqui o Alu já é como um dinossauro de grande porte, então já é difícil derrotar ele por si só. Uma gritaria aqui. Eu fiquei intrigado de como é que derrotam o dinossauro de grande porte. Tipo, é a mesma cabeçada? Não sei, né? Eu acho que sim. Ó, ninguém derrota, galera. Isso que eu aumentei o nível dos Nasutos. Eles estão bem mais fortes. É difícil, de fato, um deles ganharem. Mas, bom, a gente vai ficando por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom. Comente aí as skins que vocês gostaram. A maioria das animações e tudo mais eu já mostrei pra vocês, pelo menos o básico aqui. Então, espero que vocês tenham gostado, se divertido, tá bom? Valeu a todos e fui! With the